Paz Filho FM 87,9. Fique sabendo, esporte é na 87,9. 87,9. Paz Filho FM 87,9. Guma Guedes. Valeu, muito boa noite pra você. Boa noite não, bom dia, né? Já são meia-noite e 10 minutinhos desta quarta-feira, 2 de setembro de 2020. E a gente vai agora de boletim PRN, boletim pós-jogo, resenha pós-jogo aqui no Facebook PRN. Torcedor do Vitória que tá de cabeça quente, né? Então hoje é só lamentações. Hoje é só lamentações. Esse Vitória aqui, quando menos a gente espera, nos surpreende, né? E hoje, na noite desta terça-feira, foi uma surpresa negativa. Vitória que perdeu para a equipe do Confiança pelo placar de 1-0, jogando lá no Batistão, em Aracaju. E permaneceu ali com os 10 pontos na tabela de classificação. Vitória é o oitavo colocado, com 10 pontos, 7 jogos, 2 vitórias, 4 empates, 1 derrota. São 7 gols marcados, 6 gols sofridos e 1 gol de saldo. Vitória que tem um aproveitamento de 47,6%. Próximo compromisso do Leão será no sábado contra o líder da Série B, que é o Cuiabá. Cuiabá do Marcelo Chamusca, do Everton Senna. Provavelmente o Everton Senna não jogue nesta partida, se machucou no jogo de hoje, onde o Cuiabá empatou com a equipe do Botafogo de Ribeirão Preto, lá no estádio da Santa Cruz, lá no interior paulista. O Cuiabá que fez um golzinho, o Botafogo, né, que fez um golzinho no final do jogo e acabou evitando a derrota. Seria a quinta vitória consecutiva da equipe do Cuiabá, que empatou o primeiro jogo na primeira rodada e depois ganhou tudo, né? E é o time que tem a melhor defesa da competição, levou apenas 2 gols. Esse Cuiabá, do técnico Marcelo Chamusca, um velho conhecido do Vitória, da torcida do Vitória, será o próximo adversário do Leão. Então hoje a galera tá pilhada, viu? A galera tá empilhada, a galera do Vitória. Mas vamos aqui ver aqui os comentários, ver o que a galera vai dizer desse jogo aqui. Mas de uma coisa eu lhe digo com toda certeza, viu, torcedor? Você que acompanha o Panorama Rubro-Negro, você que tá aí chateado no dia de hoje, a gente entende a chateação, também estou chateado, mas de uma coisa eu lhe digo com toda a franqueza: deixar de ser Vitória eu não vou, tá? O time é um time enganador, que o time vem de muitos empates e tem problema, eu vou acreditar sempre, é positivismo sempre, tá? Não importa, o resultado hoje foi negativo, mas amanhã vai pegar o líder. Vai que ganhe do líder, né? Goleia o Cuiabá, né? Eu acho difícil, né? O futebol que o Vitória tá jogando, eu acho difícil golear. A Vitória tá ganhando as partidas ali apertadas, 1-0 no Paraná, 1-0 no Sampaio Corrêa, tomando pressão no final do jogo. Mas o verdadeiro torcedor do Vitória não deixa de acreditar. O verdadeiro torcedor não deixa. Isso é Vitória, pô. Isso é Vitória. É Vitória, mas as coisas vão melhorar, eu acredito, as coisas vão melhorar. Estão chegando aí os reforços, o Wallace já jogou hoje, o Lucas Cândido também entrou, o Leandro Silva já está regularizado junto à Confederação Brasileira de Futebol. O Bocão se machucou hoje, foi substituído ainda no primeiro tempo, o Léo Moraes foi o titular na segunda partida. Eu acredito que o Leandro Silva pode ter a sua chance de fazer a estreia com a camisa do Vitória. O Léo entrou, mas continuou no... ainda não convenceu, tá? Deixa eu pegar aqui os comentários. Tristeza rubro-negra, diz aqui o Leão rubro-negro. Jadson Santos Lima, boa noite, Guma. Pontos positivos do jogo. Ronaldo, como sempre, salvando. Pontos negativos.
Entrou com Andrade, horrível. Entrou com Heron, jogador de segundo tempo. Time sem o camisa 10, não cria nada. O Alas inseguro no jogo, errando tudo no primeiro tempo. Colocar Viçosa na partida, pra mim, levou o gol que tanto pedia. Pois é, tem alguns jogadores ali que a gente continua sem entender, né? Bruno Max está dizendo aqui, boa noite, Guma. Hoje, sem comentários, Pivete já entrou em campo inventando. Lamentável. Perde para o Lanterna. Carleto é banco para Rafael Carioca. Diz aqui o Bruno. É aquela coisa, a gente tem que dar a César o que é de César. Não é comentar o resultado, não, tá? Não é comentar o resultado. Eu achei estranha a escalação. Eu fiquei surpreso com a escalação. Eu acho que a gente tem que dar César o que é de César. Eu acho que a gente tem que defender quando tem que defender e tem que criticar quando tem que criticar. Ah, o jogo é fora de casa. Beleza, eu achei estranha a escalação, mas tudo bem. Eu não vou ficar aqui arranjando um Jesus Cristo pra crucificar, não. Porque a gente quer o nosso time na Série A. Ah, mas com esse elenco aí, com esse treinador, não dá, não importa. É o que tem aí. Não é o que tem? Não é o que está aí? Pronto. Então a gente vai fazer o que tem que fazer. Criticar quando tiver que criticar e apoiar quando tiver que apoiar. A gente fez uma enquete recentemente e o torcedor do Vitória estava confiante no acesso com o Bruno Pivete. No Facebook, mais de 80%. No Instagram, mais de 80%, quase 90%. E no Facebook, 80% acreditava. Talvez se a gente fizer essa mesma pesquisa hoje, essa mesma enquete hoje, o resultado mude completamente. Mas é isso aí, futebol é assim, altos e baixos. Uma hora você tá lá em cima, outra hora você tá lá embaixo. O Vitória, mesmo com a derrota, se manteve ali a 2 pontos do G4. Então não é nada que... É só ruim, né? O ruim é que o Vitória perdeu para um time que tava lá embaixo, né? Que estava lá na zona de rebaixamento, um time que não tinha vencido de ninguém, e aí vem o Vitória para poder, como dizem, né, torcedores, ressuscitar de fundo. E aí o Vitória deixa a equipe do Confiança vencer a partida. Regis Rodrigues, boa noite, que decepção. Pois é, Regis, que decepção, viu? Foi uma decepção hoje. Quando a gente mais espera que o time vai... Dá uma alegria a mais o torcedor, acontece o que aconteceu. Boa noite, Guma. Hoje foi uma lástima, escalação equivocada, substituições infundadas, um ataque sem inspiração e uma defesa oscilante. Não há goleiro que resista, pediu para perder de um adversário inferior. Mas vamos em frente, que o Vitória não desista nunca. Vamos, Leão. É isso aí, André. Não desistir jamais, viu? O verdadeiro torcedor do Vitória não vai desistir jamais. O Robson tá dizendo aqui, hoje não deu, mas vamos para o próximo ganhar do Cuiabá. É isso aí, Robson. É acreditar sempre, cara. É acreditar sempre. O Hiller, mais uma noite difícil de engolir. Time armado errado, jogadores sem vontade. Algo tem que mudar nesse time. Não podemos ter um lateral como o Bocão. Meio campo que não produziu nada e só se salvou novamente o Rendi. Ensinar a Vico jogar entre as linhas dos zagueiros para não ficar impedido mil vezes. Carleto não tem mais condição de ser titular e Ronaldo não é santo para pegar todas as bolas. Hoje eu estou pé da vida, diz aqui o Hiller. Alô, Silas, calma, Silas. Danilo Pereira, boa noite, Guma. Estou revoltado com o futebol jogado pelo Vitória. Heron, uma carniça. Não é porque perdeu, mas continuo com a minha opinião que Pivete não é treinador para o Vitória, diz aqui o Danilo Pereira. Alô, Michel. Michel está acompanhando aqui também. Jailton Sá, Luciano VP. Jorge não pode ser preterido para Heron e Viçosa. E Vico é titular? Pivete inventou hoje e pagamos o preço. Infelizmente, o Vitória pela inexperiência, mas o preço pela inexperiência, mas vamos em frente. Espero que ele tenha aprendido a lição. Pois é, Luciano, já a gente, quando a gente menos espera, né, o Vitória surpreende. Eu não entendi nada dessa escalação de hoje. Poderia dar certo, tá? Eu não sei se eu faria o mesmo comentário aqui se o Vitória ganhasse a partida. Mas eu confesso que quando começou o jogo, aquele mesmo jogo contra o CRB, que ele começou com o Rafael Carioca do lado esquerdo, né, do ataque. Hoje ele começou com o Heron
Com Rodrigo Andrade, velho. Sincero, ah, Rodrigo Andrade chutou várias bolas que não sei. Eu não sei, velho. Qual é a insistência que. O que é que faz treinador insistindo em Rodrigo Andrade, em Júnior Viçosa? Né? Só faltou entrar o Felipe Garcia. Só faltou entrar o Felipe Garcia, que eu acho que não entrou porque não foi relacionado. Mas só faltou isso. Né? Porque o. Deixa eu ver até se o Felipe Garcia não foi relacionado. Lista? É, o Felipe Garcia não foi relacionado, não. Talvez por isso não tenha entrado. Porque só faltou entrar o Felipe Garcia, cara. Porque o Pivete hoje botou todos os jogadores que o torcedor tem criticado. Que é quando eu falo em criticado, são críticas mais fundamentadas por aquilo que o jogador vem representando jogando no Vitória. Como o Júnior Viçosa, o Rodrigo Andrade, Felipe Garcia, né? São jogadores que entram e não mudam nada no jogo, não mudam a condição do jogo. Então o torcedor critica por conta disso. E o Bruno Pivetti hoje eu acho que começou errado o time, né? Mas vamos que vamos. Ó, o Fábio Brito retado também aqui, ó. Tudo errado pela escalação, já se vieram, não dá. Mateuzinho, Marcelinho, Rodrigo Andrade são horríveis. Léo Ceará não tem culpa de não ter com quem jogar. Ronaldo é o nosso melhor jogador. Ronaldo e Rendi, viu? Viu, Fábio? Eu acho que Rendi também é um dos melhores jogadores. Leandro Coelho, boa noite, Guma. Com esse time, o Vitória não vai subir. Léo Ceará, Heron e Bocão são muito ruins. Léo sair, tá vendo? Cada torcedor pensa de uma forma, né? Aí o Leandro já tá dizendo que o Léo Ceará também é ruim. Depende muito de Carleto, que não acerta mais nada. Ronaldo é o único que se salva. Jailton Sá, como quer escalar Rodrigo Andrade? Isso é jogador. Michel Santos, confiança. O Michel tá dando placar aqui. A gente já viu, Michel. Sábado, outro cacete do Cuiabá. Acorda, torcedor, não se iluda. Pera aí, né, Leandro? Mas também não vamos colocar como terra arrasada, né? O time melhorou em algumas partidas, só porque perdeu confiança, eu vou dizer também que tá tudo errado, não. Tá? Então, acho que a gente tem que ser prudente também, tem que ser coerente. Eu sei que você tá retado, eu também tô. Mas também não vou chegar e dizer que o Vitória vai perder todas as partidas que não vai subir pra Série B. Tá? Não é pra isso. Eu acho que não é pra isso. O Michel também tá dizendo que tá retado, o João Biratã tem que ter confiança. João? O João disse que tem que ter confiança, né, João? É isso aí. Kleber Santana. O time fica de toquinho e volta a bola pra zaga e fica sonhando com um pênalti. Falta criatividade, aquilo que a gente já falou, né? O Vitória, as jogadas de gol do Vitória têm saído pelas pontas, né? Ou com Alisson Farias, ou com Carleto, né? Ou chute de fora da área, né? Do próprio Rafael Carioca. Fábio Carvalho, Pivete é fraco. O elenco é limitado, mas Pivete é fraco. Adilson Guimarães, boa noite, Guma. Você contava com essa escalação porque ontem no programa ninguém escalou esse time que Pivete colocou em campo. Pois é, Adilson, uma surpresa pra mim, viu? Heron foi uma surpresa. Tá? Rodrigo Andrade, alguns órgãos de imprensa, alguns jornalistas davam como certa a escalação de Rodrigo Andrade, mas eu queria não acreditar. O Valmir tá aí. Valmir, daqui a pouco eu vou dar até uma olhada nos áudios de Valmir aqui. Vou perguntar ao Valmir se eu posso passar os áudios aqui, né, Valmir? Não tem nada. vou jogar seus áudios aqui. O Valmir Prota, de Brasília. Ontem ele tinha. Valmir tinha falado sobre o treinador, Bruno Pivetti, e. Porque eu dei uma possível escalação, né, a escalação dada pelo Globoesporte.com com a escalação com a presença de Rodrigo Andrade no meio campo, como aconteceu, né? E eu queria não acreditar que Rodrigo Andrade começaria esse jogo, mas tudo bem. E o Valmir em prota estava corretíssimo, viu? Regis Rodrigues, eu vi uma entrevista de Paulo Carneiro, ele disse que Rodrigo Andrade vai ser um dos melhores jogadores do Brasil. Será que Pivete se sente pressionado para escalar? Eu já vi isso, eu já vi essa entrevista também, viu? Rapaz, eu não entendo, viu? O Rodrigo Andrade tem que sair, cara. Tem que sair, não dá mais.
Maicon Silva, Guma, essa derrota foi para avisar que, o que eu já tinha falado sobre os empates e as vitórias com pênalti de sobra. Vitória não vai dar sorte sempre. Isso é o que eu falo sobre a torcida do Vitória. Só sabe, soube comemorar até empate dentro de casa. Pelo amor de Deus. Diz aqui o Maicon Silva. Leão rubro-negro. Com relação ao empate, Maicon, eu acho que ao empate dentro de casa, você fala, deve ser contra o... Não vi ninguém comemorando aquele empate contra o Náutico, não, viu? Eu vi a galera comemorando o empate contra o CRB e contra a Ponte Preta, que foram dois jogos onde o Vitória estava atrás do placar até os últimos minutos. Então a galera comemorou por conta do gol no finalzinho. Mas, por exemplo, o empate com o Náutico em casa, 0-0, eu não vi ninguém comemorando, não. Mas o Vitória precisa muito melhorar, concordo com você, viu, Maicon? Precisa muito melhorar. Eu acho que a falta de material humano também não ajuda. Diz aqui o Leão Rubro-Negro. Luan Silva, time tá uma porcaria. Michel tá dando boa noite. Boa noite, Michel. Valeu, meu irmão. Ademário Santana, o time tá sem o quê, rapaz? O time tá sem padrão. Só toca pra trás, Guma. Diz aqui o Ademário. Hiller. Guma, vitória sempre. É isso aí, rapaz. Pressão de PC é óbvio. Aqui tá dizendo aqui, respondendo o Leão Rubro-Negro sobre a escalação do Rodrigo Andrade. Respondendo a Regis aqui, o Leão Rubro-Negro. Eu acho que a falta de material humano não ajuda, isso aqui eu já falei. Ademário Santana, vitória só tem volante. Time fraco. Diz aqui o João Paulo. Sim, o Santos. Boa noite, Guma. Léo Moraes é pior que Bocão. Rapaz, eu não vi Léo Moraes aparecer, não, viu, Sim? Eu não vi Léo Moraes aparecer, não. É aquela coisa que a gente fala, né? O infiltrado entrou aqui, tá feliz da vida, infiltrado. Mas lembre-se, infiltrado, que amanhã entrou aqui uma galera do galinheiro de 99, né? Aquela galera do galinheiro de 99 entrou aqui. Mas seja bem-vindo, viu, meu amigo? Era jogo pra Caicedo, diz aqui o Ademário. Uma hoje eu vi pela primeira vez você se indignar como um comentarista da Andaiá quando o Viçosa entrou. Pois é, rapaz. O André, deixei até lá um comentário, um abraço pra você, viu, André, no finalzinho da resenha. Eu agradeci, eu vi lá a sua participação, agradeci lá as suas palavras. Porque assim, o torcedor, Paulo Carneiro diz que o torcedor enxerga, mas não vê. Vê, mas não enxerga, né? Acho que é assim que ele fala. Mas será que o torcedor tá errado com relação a Viçosa, com relação a Rodrigo Andrade, com relação a Jonathan Bucão? Ou será que não já existe um exagero aí com relação a esses jogadores? Exagero que eu falo na utilização deles. Porque o Bucão já vem jogando várias partidas. O Júnior Viçosa, toda vez que entra, não acrescenta em nada ao jogo, né? O Rodrigo Andrade também vem atuando em várias ocasiões, então é complicado, né? Então, pra que colocar o Viçosa, pô? Por que que não botou o Caicedo? Final de jogo, por que que não colocou o Caicedo? Então é assim, faz quem fala o que quer, ouve o que não quer, né? Sempre assim, tenho 41 anos e sempre foi assim. Pivete escalou errado, diz aqui o Figueiredo Fernandes. O time é muito meieiro e burocrático demais. Vai ficar no meio da tabela, diz o Leandro Serapião. Eu não vou por aí não, viu, Leandro? Eu ainda continuo acreditando que o Vitória pode conseguir o acesso. Tá? Vitória está a 2 pontos do G4. É claro que ainda falta... O fechamento da rodada, teremos amanhã, quarta-feira, América e CSA no Independência, às 16h30, mesmo horário, Avaí e Operário lá na Ressacada, TRB e Sampaio Corrêa no Rei Pelé, às 19h, e Brasil de Pelotas e Cruzeiro lá no Bento Freitas, em Pelotas. Então falta o fechamento da rodada, o que não pode é se distanciar do G4, o principal objetivo é o G4. A meta do Vitória é o G4. Se vai conseguir ou não, é outra história. Agora, eu acredito. Eu continuo acreditando. Chega no próximo jogo aí, se ganhar do CRB, já fica... Do CRB não, do Cuiabá. Já muda um pouco
a história do jogo. Vamos ver se a galera manda mensagem aqui. Deixa eu ver o Agrimário aqui. Deixa eu ouvir o Agrimário. Boa noite, Guma. Aqui é Agrimário de Sissuarana, tô no trabalho. Rapaz, Paulo Cazé tem que fazer uma modificação drástica nesse time aí, velho. Mandar um outro jogador desse embora aí. Empeçar esse jogador aí que foi do junho aí, entendeu? Certo? E mandar outro jogador desse que tá aí no banco, que tá alguém que veio pra poder resolver, não tá resolvendo. E trazer um treinador, velho. Entendeu? Valeu, boa noite a todos aí. Tá aí, o Agrimário retado, viu? Agrimário retado. Deixa eu ver se tem mais áudio aqui da galera. Deixa eu ver aqui, tem o André Luiz aqui. O que eu falei, tá vendo? É gol do confiança, qualidade de chute. É o que tá faltando ao Vitória. Não tem um jogador que chute uma bola com precisão para o gol. É isso aí, Guma. Perdemos, né? Não teve jeito. O que eu já previa aconteceu. Um ataque inoperante que não incomoda o goleiro. Fatalmente ia acontecer o que aconteceu, o gol do confiança levou a derrota para o Vitória. Né? As substituições hoje não surtiram nenhum efeito. Foram equivocadas, né, para um time que precisava vencer. Mas vamos em frente, né? Torcedor que é torcedor não desiste. Vamos, meu Leão! É isso aí, André. Não vamos desistir, não. É, o torcedor tá na bronca. Deixa eu ver se eu acho aqui os áudios do Almir. Vamos ver aqui se eu acho o áudio do Almir. Vamos lá. Uma, eu fico indignado com essa desgrama dessa porra desse técnico, velho. Aquela botar é... Bicho, eu queria saber quem foi que inventou que era um é jogador de futebol. Porra, por que não entra com o diabo do Caicedo, rapaz? Esse Heron joga porcaria, o cara só faz merda, velho. Pelo amor de Deus. Eu acho que eu não vou nem ligar a televisão hoje pra assistir essa porcaria desse jogo. Pô, cara ruim, velho, esse tal de Heron. Antes eu entrasse com 10, velho, pelo amor de Deus. O cara é ruim, é todo, velho. Você tem ideia de quantos gols Heron, como centroavante, no time principal ele fez? E quantos jogos ele tem? Você tem aí pra me falar? Por favor. Rapaz, eu acho que esses técnicos, esses técnicos estagiários, não gostam de jogador estrangeiro. Caicedo é ruim, mas é bem melhor do que essa merda desse... O Valmir tá retado, viu? Valmir tá retado da vida aí, viu? Palmito tá retado. Vamos ouvir aqui. Deixa eu ver. Figueiredo Fernandes. Sempre assim. Tenho 41 anos. Sempre assim. Pivete escalou errado. Isso aqui eu já passei. O time é muito meieiro. Juvenal Juva. Aposto que Geninho tivesse aí. A gente tava brigando entre os quatro. Com esse treinador amador. O Vitória não sobe. Iluda quem quiser. Diz aqui o Juvenal Juva. Alô, Juvenal, tá retado. E apareceu aqui uma propaganda da pizzaria 4.com. Pampizza. A galinha de 99 tá aqui. Toda atiçada aqui, aparecendo na live. Valeu, Wagner! O time do Mar joga amanhã, né? O time do Mar joga amanhã para o Wagner amanhã. Vamos ver se o Wagner amanhã vai estar com essa mesma disposição, né? Amanhã vamos ver se o Wagner... Se bem que o vai pegar o Flamengo todo desfalcado, mas vamos ver mesmo assim. Vamos ver aí se o Wagner amanhã vai estar com essa disposição. O Hiller está dizendo aqui, se o Léo Ceará... Cadê? Se Léo Ceará tivesse um time que jogasse fácil, a bola chegava com qualidade na área, com toda certeza ele faria a diferença. O cara briga o jogo todo, indo buscar a bola no meio, marcando muito, mas fica difícil jogar desta forma. Fábio Carvalho, Guma, manda um abraço para o meu filho Levi e minha esposa Vanessa, todos nós rubro-negro. Valeu, Fábio, um grande abraço aí para Fábio Brito, Carvalho de Brito, a sua esposa Vanessa e a seu filho Levi, rubro-negros. Estão chateados com o resultado de hoje, mas nunca deixarão de ser rubro-negros.
Adriano Martins, o time foi mal escalado e as substituições não surtiram efeito. Jogamos muito mal, diz aqui o Adriano. Juvenal Juva, o Flamengo vem sem seis titulares, vai comer a sardinha dentro do aquário, diz aqui o Juvenal Juva. Ademário Santana, Marcelinho some do jogo, deve ser some, né? É. Hoje o time foi todo mal, né? Acho que só sobrou ali pro Ronaldo e o Rendi, né? São jogadores que destoaram um pouquinho. Você acha que a gente ganha do Cuiabá? Rapaz, eu não acho mais nada, viu, Antônio? Mas eu confio, quero acreditar que vai ganhar do Cuiabá. Torcedor verdadeiro, torcedor não deixa de acreditar. Ademário Santana, Guma, esse Vico só anda impedido. Vários impedimentos. Pedro Caltabiano, você mudou de horário e nem me avisou, né, rapaz? Olha aí outro. Mas esse é gente boa, viu? Esse é torce lá pro rival, mas é gente boa. Pedro Caltabiano acompanhando aqui a nossa transmissão pelo Facebook. Fábio Carvalho de Brito, o Alisson tem que voltar. É, rapaz, o Alisson tá fazendo falta, viu? O Alisson Farias, o Fernando Neto fez falta hoje também. Que história é essa de ser de madrugada, Pedro Caltabiano? É pós-jogo, viu, Pedro? Pós-jogo. A galera pediu, a gente faz aqui. Quem vai comer banco para João Vitor contra o Cuiabá? Quem vai comer banco? Será que ele vai manter Maurício Ramos e vai manter João Vitor e o Wallace no time titular, no jogo contra o Cuiabá? Será? Sim, o Santos, uma pena Ronaldo ter tomado aquele gol. Mesmo assim, ele foi o melhor da partida. Falha de marcação. Luciano VP ganhou do líder e perdeu do rebaixado. Quem entende? Vai, isso é coisa de vitória, né, Luciano? Coisa de vitória, rapaz. Vai entender uma zorra dessa. Fábio Carvalho, João Vitor, nosso melhor zagueiro. Rapaz, João Vitor melhorou tanto, né? Você vê que ele é quem controla as jogadas ali fora. Ali atrás, né? Ali na zaga do Vitória. Melhorou bastante. Juvenal Juva, cadê os imbatíveis? Continua passivamente assistindo a tudo de braços cruzados. A outra lá vai pra frente do apartamento do gestor deles e encara os imbatíveis. Faz o quê? Diz aqui o Juvenal Juva. Mas eu não acho que não adianta em nada, viu, Juva? Mas você vai pra porta da casa do gestor fazer o quê? Né? Eu acho que além de ser uma invasão de privacidade, né? Quando você... Porque ali não tem só o gestor. Você, né, está sugerindo que a galera vá para casa, para a porta da casa de Paulo Carneiro, pô. Mas a gente tem que pensar que ali não tem Paulo Carneiro. Eu acho que não tem nada a ver ir para a porta da casa dos dirigentes. Eu acho que se tiver que fazer manifestação, faz manifestação no Barradão. Nada de ir para casa de jogador, casa de dirigente. Me perdoe, viu, Juva, mas com isso aí eu não vou poder concordar, não. Porque não é só o dirigente que mora lá, né? Tem ali outras pessoas, então a gente não pode prejudicar outras pessoas porque o cara é presidente do Vitória, é presidente do clube A, B ou C. Então acho que as manifestações têm que ser realizadas, sim, mas se tiver que ser realizada, faz no Barradão. Manifestações pacíficas, sem quebrar nada, né? Porque tem uma galera aí que quebra, que picha, né? Então acho que tem que ser dessa forma. Pedro Caltabiano, Bahia e Vitória faz a imprensa não mudar de pauta, trágico. Pois é, Pedro. Trágico mesmo, viu? O árbitro também nos prejudicou, era nosso melhor jogador. Pois é, rapaz, tá ali que eu queria ver a atitude do árbitro naquele lance ali com o Guilherme Rendi pra saber se o árbitro teria coragem de expulsar o jogador num lance criminoso. Um lance criminoso ali, o jogador do camisa 10, o André Mortes, Moritz, né? André Moritz, ele era para ser expulso naquele lance, de primeira, sem titubear, mas o árbitro da partida deu apenas um cartãozinho amarelo. Luciano VP, temos 11 titulares, se inventar desanda. Pois é, rapaz. É por aí, viu, Luciano? Eu acho que às vezes vai ter que mudar por conta do calendário apertado, por conta das coisas que estão acontecendo, mas se ficar inventando demais, desanda. Ângelo Fernandes, Serra Neto, qual a surpresa? O Vitória é um time que ressuscita defunto, vocês não aprendem, diz aqui o Ângelo.
Pedro Catabiano, cadê Jorginho? Sem ele não é a mesma coisa, diz aqui o Pedro. Leandro, Leão Rubro-Negro, Heron nunca teve oportunidade assim de primeira. Se teve, foi pouco. Parem de criticar o cara, diz aqui Leão Rubro-Negro, falando sobre a crítica aí do Valmir Prota. Alan Rezeda, boa noite, Guma. Lucas Cândido era para ser titular. Tá cedo, viu, Alan? Para Lucas Cândido ser titular. Talvez nesse jogo. O que eu não entendi foi a escalação do Rodrigo Andrade de novo, cara. Confesso a você que eu não entendi. É Dilma Souza. Boa noite, nação rubro-negra. Apagão totalmente. É Dilma, não. Aqui é o Rivaldo. Alô, Rivaldo, da galera de Sobradinho, acompanhando aí o PRN. André Luiz, tem torcedores que criticam o atleta, mas observem a falta que Fernando Neto fez. Pois é, rapaz. Tem gente que critica o Guilherme Rendi. Teve gente aí criticando o Guilherme Rendi, Fernando Neto. Né? Daqui a pouco aparece alguém criticando o próprio Ronaldo. Vai aparecer gente criticando o Ronaldo qualquer dia desse aí. Cristiano Alves, Lucas Cândido titular sábado. Se o Fernando Neto não jogar, pode ser que sim, nem o Guilherme rende, né? Vamos esperar aí, pra ver. Mas se não der se o Guilherme rende não se recuperar, nem o Fernando Neto, eu acredito que Lucas Cândido pode ser titular sim. Time limitadíssimo que ganhou duas partidas graças a dois pênaltis achados. Mesmo assim, sofreu bastante para segurar o placar e a onda do invicto jogando mal chegou ao fim. Tudo indica que esse time está demonstrando as duas deficiências. Para mim, não é elenco para subir, e sim para ficar no meio da tabela ou para brigar para não cair, diz o Marco Santana. O Vitória sempre ressuscita, como sempre. E próprio Sergipe, não entendi aqui, o Rob Mário. Ademário Santana, Guma, cadê os meninos da base? Tá aí, pô. Tá aí o Heron, o Ronaldo. Tá aí. Fábio de Carvalho, boa noite, galera. Vamos ganhar três seguidas. É isso aí, Fábio. Eu acho que a gente tem que ter confiança, cara. Não dá pra jogar. Dá pra jogar toalha, né, gente? Pelo amor de Deus. Não dá pra jogar toalha. Torcedor que jogar toalha em sete rodadas, pelo amor de Deus, viu? Cleiton Santos, Guma, sou torcedor do Confiança e concordo com você. Era pra expulsão. Gosto de jogo limpo. Abraços. Diz aqui o Cleiton, acompanhando aqui também a nossa live, viu? Valeu, Cleiton. Um grande abraço aí. Parabéns por Confiança, cara. Cadê o menino que entrou lá, que fez o gol? Cabeludo lá, o Leandro Kivel. Fez um golaço de fora da área, pegou bem na bola. A zaga do Vitória deixou, ele chutou, fez o gol. Gol da Vitória, primeira vitória do Confiança, que subiu 6 posições na tabela. Como, apesar de Rodrigo Andrade não ser bom, hoje ele no segundo tempo jogou bem. Rapaz, ô Robson, eu não... É porque toda vez que ele joga, mais ou menos, deu alguns chutes ali no gol, mas você não vê Rodrigo Andrade na marcação, né? Eu acho que o Rodrigo Andrade só aparece na hora que ele chuta de fora da área, mas, sinceramente, taticamente, eu não vejo ali ele aparecer como um Rendi, como um Fernando Neto, que corre o tempo todo, corre o campo todo. Então, eu acho complicado, eu não sei, velho, eu não insistiria mais no Rodrigo Andrade, não insistiria mais. Alan Oliveira, Guilherme rende monstro, joga muito, diz aqui o Alan. Elton Rocha, com Rodrigo Andrade em campo, Vitória seria impossível. Homem ruim e azarado, Elton Rocha. Gilmar Moreira, boa noite, ótima resenha, coerente, diz aqui o Gilmar. É isso aí, Gilmar, a gente tem que falar o que aconteceu, né? Mas, galera, vai dar 1 hora da manhã, tá? A gente fez aqui 36 minutos de resenha. Eu não vou tomar muito tempo de vocês, não. Acho que a gente já se chateou demais por hoje. Amanhã a galera vai trabalhar. Hoje é quarta-feira, já estamos na quarta-feira. Mas amanhã a gente vai para a nossa resenha à noite. E aí a gente debate mais sobre esse jogo de Confiança 1, Vitória 0 pelo Campeonato Brasileiro da Série B. Ademário Santana, o time do Vitória. Cadê? Alan tá perguntando assim, cadê Van? Van tá na fase de transição, viu? Van e Alisson Farias já estão na transição. Semana que vem já devem ficar à disposição. A mesma coisa o lateral direito, Leandro Silva.
também está regularizado, deve ficar à disposição do treinador para essa próxima partida. Valeu, galera. Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Amanhã a gente se vê na nossa resenha à noite. Valeu. Fui.